É, infelizmente, Matheus, você tem que lembrar que eu sou um bosta e eu não sei tocar tão bem quanto você. Então, realmente, ia ficar uma bosta se fosse eu tocando. Você devia tocar no lugar meu. Vamos ver isso daqui, mano. Sacanagem ter colocado o Hino Gamer no fundo. Nossa. Os meus meninos. Tomara que eles estejam descansando em paz, meus nenéns. Papai ama e papai cuida e papai tem saudade. Oi, gente. Chorando porque eu tô em live, mano. Que eu seguro. Mas, nossa. Maldade. Maldade com o menino. Maldade com quem tá machucado. Maldade. Eu vou falar. Chorei. Que tal? Não, mentira. Eu vou falar. Ah, só vou dar RT, velho. Não tem nada que falar. Só vou espalhar a palavra. E vou denunciar, né? Que vai tomar no cu. Que palhaçada. Mostra uma foto ou um vídeo sensível. Com certeza. Violento. Porque me machucou. Não, mentira, não vou fazer isso, gente. Pelo amor de Deus. Ninguém faz isso, senão eu vou dar um soco na cara.